Oi, Gusta! Quando ela escuta tio Jota, a dela baixa o santo da putaria. Tio de sangue, porra. Ai, Júnior! Vou estar esperando. O Marcos aí, ó. Ai. Tá bom. Obrigada, cara. Dois. Oi. Boa noite. E agora eu tô cheio de catarro. Bom dia. Tudo bom? Ai, pera. Oi, o quê? Ai, não foi. Oi, Manuel. Saúde. Obrigada. Faz tempo que a gente eu nunca vi reconhecer. Tô não. Quem? Oi, área executiva. Nossa. Uma garrafa. Ah! Gente, daí. Assim, eu tenho. Ai, é bem. Oi, pica. Oi, eu tô.
Isaac.